Atenção para o top de 5 segundos.
Entrai, inclinai-vos e prostrai-vos. Adoremos o Senhor que nos criou, pois Ele é nosso Deus. É a antífona da missa do Salmo 94. Vamos rezar novamente pelo folheto. Entrai, inclinai-vos e prostrai-vos. Adoremos o Senhor que nos criou, pois Ele é o nosso Deus. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A vós, paz e fé da parte de Deus nosso Pai, a graça e a alegria de nosso Senhor Jesus Cristo, no amor e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Sejam bem-vindos à nossa celebração neste domingo. Hoje é dia 5 de fevereiro, é o quinto domingo da nossa caminhada do tempo litúrgico, tempo comum. E para que celebremos bem esta Santa Missa, rezemos o ato penitencial, reconhecendo-nos pecadores e necessitados do perdão divino, elevemos ao Deus da eterna misericórdia nosso pedido de perdão. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vos tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que viestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. De coração verdadeiramente piedoso e desejando a misericórdia, também cantemos o ato penitencial. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. O hino de louvor vamos recitar em dois coros, no folheto número 5. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, rei dos céus, Deus Pai.
Pai Todo-Poderoso. Nós vos louvamos. Nós vos bendizemos. Nós vos adoramos. Nós vos glorificamos. Nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito. Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo. Só vós o Senhor. Só vós o Altíssimo Jesus Cristo. Com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Velai, ó Deus, sobre a vossa família com incansável amor. E como só confiamos na vossa graça, guardai-nos sob a vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia da Palavra. A palavra será a luz que nos guia e a fonte pela qual podemos reviver a nossa esperança e a nossa fé, fazendo-nos reconhecer Cristo entre nós. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim diz o Senhor: reparte o pão com o faminto, acolhe em casa os pobres e peregrinos. Quando encontrares um nu, cobre-o, e não desprezes a tua carne. Então brilhará a tua luz como a aurora, e a tua saúde há de recuperar-se mais depressa. À frente caminhará tua justiça, e a glória do Senhor te seguirá. Então invocarás o Senhor, e Ele te atenderá. Pedirás socorro, e Ele dirá: eis-me aqui. Se destruíres teus instrumentos de opressão e deixares os hábitos autoritários e a linguagem maldosa, se acolheres de coração aberto o indigente e prestares todo o socorro ao necessitado, nascerá nas trevas a tua luz e tua vida obscura será como o meio-dia. Palavra do Senhor. Para sempre o bem que fez. Uma luz brilha nas trevas para o justo. Permanece para sempre o bem que fez. Ele é correto, generoso e compassivo. Como luz brilha nas trevas para o justo. Feliz o homem caridoso e prestativo, que resolve seus negócios com justiça. Uma luz brilha nas trevas para um justo, permanece para sempre o bem que fez. Porque jamais vacilará. Permanece eternamente. Ele não teme receber notícias más. Confiando em Deus, seu coração está seguro. Uma luz brilha nas trevas para o justo. Permanece para sempre o bem que fez. Tranquilo e nada teme. Ele reparte com os pobres os seus bens. Permanece sempre
Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quando fui à vossa cidade, anunciai-vos o mistério de Deus, não recorri a uma linguagem elevada, ao prestígio da sabedoria humana, pois entre vós não julgueis saber coisa alguma, a não ser Jesus Cristo, e este crucificado. Aliás, eu estive junto de vós, com fraqueza e receio e muito tremor. Também a minha palavra e a minha pregação não tinha nada dos discursos persuasivos da sabedoria, mas era uma demonstração de poder do Espírito, para que a vossa fé se baseasse no poder de Deus e não na sabedoria dos homens. Palavra da salvação. Graças a Deus, Senhor. Convido a todos a ficarmos em pé e juntos aclamarmos o Santo Evangelho cantando. Esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: vós sois o sal da terra. Ora, se o sal se tornar insosso, com que salgaremos? Ele não servirá para mais nada, senão para ser jogado fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada e a coloca debaixo de uma vasilha, mas sim num candeeiro, onde brilha para todos que estão em casa. Assim também brilha a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e louvem o vosso Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, a própria palavra Eucaristia
significa ação de graças. Depois, na pastoral, nós traduzimos praticamente a palavra Eucaristia por missa. Então, nós sempre dizemos, vou celebrar a missa, quando deveria dizer, vou celebrar a Eucaristia. Porque este momento é ação de graças, ao mesmo tempo é comunhão, para que possamos viver a nossa fé na semana que começa. Por isso que a missa dominical tanto é ponto de chegada para agradecer, quanto é ponto de partida para enviar. Afinal, o tempo não para e nós sempre estamos olhando para o horizonte. Homens e mulheres saudáveis olham sempre para o horizonte, não o contrário, para o passado com melancolia. Não é um sinal bom, mas sempre olhar para frente. Por isso que o preceito dominical, ele é na igreja obrigatório. Vir para dar graças e sair para viver a fé. Esse é o sentido mais catequético, preliminar do sentido Eucaristia. É o lugar de agradecer. E hoje eu pessoalmente agradeço a Deus pelo dom da vida. Hoje é o 5 de fevereiro, é o dia do meu aniversário. Mas no dia do aniversário eu sempre concebo que quem de fato merece a alegria e o agradecimento são os pais. Pois eles, no amor, geram a vida. A vida que eu tenho não foi feita num balão de ensaio, nem sequer dada pelos anjos. A vida que eu tenho é dom de Deus, dada pelos meus pais. Dom, vida, dada pelos meus pais. Por isso, hoje eu rezo o dia inteiro por minha mãe, nos seus 89 anos, pelo meu pai, nos seus 87 anos. Depois da missa, vou ligar para eles, para agradecer pelo dom da vida que tenho. Por isso, agradeço ao padre Gilberto, que está concelebrando, ao Monsenhor Edivando e a todos vocês, que também estão aqui com essa intenção. Agradecer a Deus pelo dom da minha vida. Muito obrigado pelas orações de agora e pelas orações do dia inteiro. Hoje também, embora sendo domingo, não se menciona, é dia de uma mártir do século IV, Santa Águeda. Foi visitando o túmulo de Santa Águeda que Santa Luzia alcançou a graça da cura da mãe dela. Hoje é dia de Santa Águeda, virgem e mártir do século IV. A palavra de Deus continua nos ajudando a abrir os horizontes para o ano pastoral litúrgico que estamos começando. Na primeira leitura, que é do profeta Isaías, há duas questões colocadas, porque havia dois grupos naquela comunidade eclesial, vamos assim dizer, naquela comunidade do povo de Deus em Jerusalém, na volta do exílio, século VI antes de Cristo, havia dois pensamentos. O primeiro pensamento dizia, o melhor culto é o nosso, porque nós ficamos em Jerusalém defendendo a nossa fé. Então esse é o melhor culto, nós sabemos fazer melhor, essa é a melhor religião. Nós não fomos exilados, nós ficamos, então o melhor culto é o nosso. O povo que foi exilado e voltou, dizia, não, o melhor culto é o nosso, porque nós somos provados, nós fomos provados. Nós fomos arrancados de nossa terra,
nós sofremos no exílio, nós vencemos e estamos aqui. Então, nós fomos provados pela vida, nós fomos provados pelo sofrimento. Então, o melhor culto é o nosso. A nossa religião é melhor. Aí vem o profeta Isaías, dizendo, será? Será? O que é que o profeta Isaías, muito brevemente falando, vai provocar no coração desses homens e mulheres? Vai dizer o seguinte, você reparte o pão com o faminto, você acolhe os pobres e peregrinos, quando você encontra um nu, você cobre-o? Sim ou não? Essa é a manifestação, essa é a prova do culto verdadeiro, a caridade. Essa foi a saída, e não é tanto uma saída, porque é o próprio Deus falando. O culto que me agrada não é dos que ficaram só por isso, não é dos que voltaram só por isso, mas é dos que verdadeiramente vivem a fé e celebram a caridade. Então, esse é o culto que agrada a Deus. Sim, feito de oração, feito de prece, feito de louvor, feito de ação de graças, mas também feito de caridade e de amor aos sofredores, para que possamos amenizar e até reverter uma situação de sofrimento. Não adianta abrir os olhos para Deus e fechar os olhos para o irmão. Não adianta tocar no corpo de Cristo e nunca tocar no corpo do irmão que sofre para amenizar o sofrimento. Isso não são nenhuma, nada disso é palavra minha, não são palavras minhas. É o profeta Isaías, é o próprio Jesus Cristo que depois vai dizer em Mateus, tive fome, me deste comer, tive sede, me deste beber. Estava nu e me vestistes, doente, me visitastes, prisioneiro e cuidaste de mim. Então, meus irmãos e minhas irmãs, tudo isso, todo esse rito necessário, maravilhoso, profundo, orante, todo esse rito litúrgico que nos antecipa, nos faz antever o céu, tem que ter um selo. Qual é o selo? É a correspondência com a realidade, isto é, fazer da nossa fé ponte para Deus, mas fazer da nossa fé ponte para o irmão. Tocar no corpo de Cristo, Eucaristia, e tocar no sofrimento do irmão, nas feridas do irmão, ajudando-o, isto é caridade. O profeta Isaías já antecipa tudo que Jesus vai dizer lá na frente, tudo. E que a liturgia diz hoje, Eucaristia e caridade são as chaves do céu. Guardem isso recordando, né? Porque aqui não há uma novidade, é recordação. Eucaristia e caridade são as chaves do céu. Quem diz isso é o próprio profeta. Se assim você viver, tua luz brilhará, tua saúde será recuperada. E à tua frente a glória de Deus. Se assim tu fizeres, quando invocares o nome do Senhor, Ele te atenderá. Quando pedires socorro, Ele te dirá, eis-me aqui. O profeta Isaías acaba indo um pouco mais longe e dizendo que Deus também gosta de agradar os que vivem a fé e os que fazem o bem. Não sou eu quem estou falando, é o profeta e eu concordo. Deus gosta de agradar os que vivem a fé e fazem o bem. Agradar é oferecer o coração. Oferecer o coração. Então, meus irmãos, minhas irmãs, Deus sempre está conosco. Mas me parece pelo profeta que Deus se alegra com aqueles que vivem a fé e faze o bem. Nós poderíamos entrar aqui no apóstolo Paulo, com a catequese muito especial, mas podemos fechar esta mensagem com o evangelho de São Mateus,
no capítulo 5, 13 a 16, que é o que foi apresentado hoje. Domingo passado, Jesus nos disse as bem-aventuranças. Todos nós ficamos envaidecidos, positivamente falando. Ficamos cheios de Deus. Puxa vida, eu sou a bem-aventurado. Se eu vivo a fé e a caridade, eu sou bem-aventurado. Eu construo na terra o meu céu. Isto é uma bem-aventurança. Hoje, Jesus aprofunda um pouco mais. Sal da terra e luz do mundo. Concretamente, embora com palavras poéticas e comparativas, Jesus diz qual é a missão do cristão. Primeiro, é ser sal. Também é ser luz. Ser sal é isso mesmo. É fazer com que a aliança com Deus permaneça. Apesar dos nossos limites, da nossa compreensão também limitada, apesar das nossas limitações por conta da própria natureza humana, mas, apesar disso, vamos manter a aliança com Deus. Vamos evitar o pecado e viver a graça. Isto é, vamos manter a aliança com Deus. A primeira missão do sal é conservar, isto é, manter a aliança. Por isso que o sal aparece aqui. Mas também, qual é o sentido para que serve o sal na comida? Bom, de certa forma, para dar sabor. Então, também na vida, o cristão deve dar sabor. Exatamente. Nós não devemos ser, na vida do outro, um dissabor. Um dissabor. Dissabores. Um dissabor. Nós, como cristãos, na vida do outro, devemos dar sabor. Então, essa é a forma prática, embora muito poética, que Jesus encontrou para falar conosco. Ser sal, manter a aliança da graça, evitar o pecado, viver a graça. E também, dar sabor. Dar sabor à vida e à vida daqueles que estão mais próximos de nós. Dar sabor. Não podemos ser limão azedo na vida de ninguém. Ao contrário, disse a palavra, devemos dar sabor. Sabor de vida. E a outra lição de Jesus no Evangelho de Mateus, na sequência do capítulo 5, é ser luz. Interessante que, há dias atrás, acho que 15 dias, nós celebramos a Epifania do Senhor. Jesus é a luz. Hoje, Jesus diz, vós sois luz. Essa é uma vocação original. Essa é uma vocação que já está sinalizada no batismo. Todo rito batismal tem luz, tem vela acesa, para nos lembrar as palavras de Jesus. Vós sois luz, luz do mundo. Não se acende luz para colocá-la debaixo de nada, mas no alto, para que ela brilhe. Então a vocação do cristão é vocação de luz. A vocação do cristão é vocação para brilhar, para fazer iluminar os próprios caminhos e os caminhos dos outros. Bom. É suficiente falar dessas duas leituras, do profeta Isaías, do Evangelho de Mateus. Porque São Paulo, no meio da liturgia da palavra, ele vai justamente fechar isso com uma palavra, testemunho, testemunho. Na época de São Paulo, na comunidade de Corinto, estava chegando muitos homens sábios, de grandes oratórias, de palavras muito bem ditas e bem colocadas. E São Paulo diz, falam muito bonito, mas é preciso ver qual é o testemunho que eles dão. Não larguem a beleza oca,
pelo testemunho, e às vezes o testemunho é silencioso, e o testemunho também é sofrido. Então não guarde a estética vazia pelo conteúdo, e às vezes o conteúdo está na simplicidade das coisas. Então o que São Paulo diz é justamente a advertência feita pelo profeta Isaías. Para concluir, meus irmãos, minhas irmãs, e para nos encher de alegria, de ânimo, de coragem, para que olhemos para frente, guardemos este elogio de Jesus, que é um grande elogio. Vós sois sal da terra, vós sois luz do mundo. É um grande elogio. É um grande conceito. É uma grande verdade. Mas é uma grande missão. Vós sois sal da terra, para conservar a aliança com Deus e para dar sabor. E vós sois luz do mundo, para que o vosso caminho seja iluminado e para que você seja luz na vida dos irmãos. Fiquemos em pé e renovemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Socorrei-nos, ó Pai de misericórdia, todos. Socorrei-nos, ó Pai de misericórdia. Animai vossa igreja em sua missão, para que, anunciando a verdade de Cristo, inspire a humanidade na prática do bem e da justiça. Socorrei-nos, ó Pai de misericórdia. Abri nossos olhos e o coração para nossa solidariedade para com os menos favorecidos em nossa sociedade. Socorrei-nos, ó Pai de misericórdia. Guiai nossas comunidades no caminho de vosso reino, e que elas sejam felizes na união e na vivência cristã. Socorrei-nos, ó Pai de misericórdia. Educai-nos na convivência humana e fortalecei-nos na esperança de vosso reino. Socorrei-nos, ó Pai de misericórdia. Ajudai vosso povo a caminhar sempre unido, vivendo a comunhão sinodal e sempre dado a paz, a vida e a justiça. Socorrei-nos, ó Pai de misericórdia. Senhor Deus, nós os louvamos e vos bendizemos, e esperamos alcançar em cada dia vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Thank you.
Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, que criastes o pão e o vinho para alimento da nossa fraqueza, concedei que se tornem para nós sacramento da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Pai Santo, Senhor do céu e da terra, por Cristo, Senhor nosso. Pela vossa palavra criastes o universo, e em vossa justiça tudo governais. Tendo-se encarnado, vós nos destes o vosso Filho como mediador. Ele nos dirigiu a vossa palavra, nos convidando a seguir seus passos. Ele é o caminho que conduz para vós, a verdade que nos liberta e a vida que nos enche de alegria. Por vosso Filho reunis em uma só família os homens e as mulheres criados para a glória do vosso nome, redimidos pelo sangue de sua cruz e marcados com o selo do vosso Espírito. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à multidão dos anjos e dos santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Na verdade, vós sois santo e digno de louvor, ó Deus que amais os seres humanos e sempre os assistis no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora aos discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. Vosso Filho permaneça entre nós. Nós os suplicamos, Pai de bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para santificar estes dons do pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na véspera de sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo,
que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, ó Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita. Anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha, e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade a oferta da vossa igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue. E concedei que pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Pela participação neste mistério, ó Pai Todo-Poderoso, santificai-nos pelo Espírito e concedei que nos tornemos semelhantes à imagem do vosso Filho. Fortalecei-nos na unidade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Francisco de Assis, com todos os bispos, presbíteros e diáconos e todo o vosso povo. O vosso Espírito nos una num só corpo. Fazei que todos os membros da Igreja, à luz da fé, saibam reconhecer os sinais dos tempos e empenhem-se de verdade no serviço do Evangelho. Tornai-nos abertos e disponíveis para todos, para que possamos partilhar as dores e as angústias, as alegrias e as esperanças, e andar juntos no caminho do vosso reino. Caminhamos no amor e na alegria. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs falecidos, as almas do purgatório, que adormeceram na paz do vosso Cristo, e de todos os falecidos, cuja fé só vós conhecestes, acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Concedei-nos ainda, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com os apóstolos e mártires, Santo Antônio e todos os santos, vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Pai nosso que estais nos céus,
santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Pela paz, meus irmãos e minhas irmãs, no mundo, em nossa cidade, rezemos juntos. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Disse Jesus: quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Comunhão espiritual. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação não pode receber nesse momento presente conosco. Reze comigo esta oração. Meu Jesus, eu creio que estás realmente presente no Santíssimo Sacramento do altar. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas, como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde, ao menos espiritualmente, a meu coração. Abraço-me convosco como se já estivesseis comigo. Uno-me convosco inteiramente. Ah, não permitas que torne separar-me de vós. Amém.
Oremos. Ó Deus, vós quisestes que participássemos do mesmo pão e do mesmo cálice, fazei-nos viver de tal modo unidos em Cristo, que tenhamos a alegria de produzir muitos frutos para a salvação do mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Sentados para alguma comunicação. Nós, do grupo de oração Gomá, Terço dos Homens, Mãe Rainha, Catedral de Santo Antônio, ao mesmo tempo que informamos, convidamos aos homens presentes para fazer parte dessa família de evangelizadores. Nós nos reunimos todas as terças-feiras aqui na Igreja do Rosário, no Santo Antônio do Rosário, às 7:30 da noite até às 8:40 aproximadamente. Lá nós fazemos a leitura do Evangelho, nós fazemos a recitação do Santo Terço, além de obras sociais. A paz de Jesus. Irmãos, a Renovação Carismática, todos os anos, durante o Carnaval, realiza o Festival do Senhor. É uma oportunidade para que possamos viver com a mesma alegria esse período de uma maneira diferente. Então, queremos convidar a todos os irmãos que desejam participar nos mesmos dias, domingo, segunda e terça do Carnaval, para essa festa que Deus prepara para nós. Acontecerá esse ano na escola 13 de março, ali no bairro de Fátima. E também acontecerá o festivalzinho, ou seja, se você tiver criança em casa, leve. Não é para brincar, é para ser evangelizada. Com os mesmos temas que os adultos serão evangelizados, as crianças também serão evangelizadas. Uma programação maravilhosa, com louvor, com adoração do Santíssimo, com pregação da palavra de Deus. Muitas bênçãos para todos nós. O início no domingo, 8 horas da manhã. Encerra para o almoço meio-dia, retornaremos às 2 horas e iremos até às 17 horas. E aí, na segunda-feira à tarde e na terça-feira, manhã e tarde. Estão todos convidados. Bom dia a todos. A Pastoral dos Coroinhas comunica que de 17 a 19 de fevereiro estaremos fazendo um momento de espiritualidade com os coroinhas da Catedral. O objetivo desse momento é preparar os nossos coroinhas para bem viver o tempo quaresmal que está chegando. Nós faremos esse momento em 3 dias e de já eu agradeço a todos que têm colaborado com as suas doações, alimentação, produtos de limpeza, muitas coisas já chegaram e o povo de Deus é quem está nos ajudando. Então eu queria deixar aqui o nosso muito obrigado e aproveitar o momento para, em nome da Pastoral dos Coroinhas, parabenizar o nosso bispo Dom Francisco, que hoje completa mais um ano de vida. Vida longa, Dom Francisco, ao senhor. Muito obrigado. Quero ainda reforçar que o padre Gilberto, temos um projeto de ajudar as famílias mais carentes. E segundo domingo, o domingo da partilha, lembrar e reforçar que você pode trazer 1 quilo de alimento ou uma cesta básica, né, que sempre vai ter aqui nos domingos uma caixa onde você possa estar doando, contribuindo para as famílias mais carentes em tempos tão difíceis que vivemos. Né, pode também nos procurar o Terço dos Homens, que juntamos e no sábado seguinte nós fazemos as distribuições para aquelas famílias que nós catalogamos e organizamos. Nós queremos agradecer ao Senhor Deus, pedindo permissão a Ele, a você, Bispo, porque maravilhosos somos nós. Parabéns estamos nós por ter colocado essa pessoa tão iluminada. Rogo, no nome do Terço dos Homens, da comunidade da Diocese de Campo Maior, a Deus, para lhe dar muita luz, sabedoria, para nos guiar até a morada do Pai, para nos mostrar os caminhos corretos a seguir, evangelizando. Sei que nós, como leigos, devemos estar em constante oração para que possa fortalecer a sua fé, os seus conhecimentos, a sua perseverança. Nos guie com a mão forte até a morada do Pai. Muito obrigado, Senhor Deus, por sua existência. Tem algumas homenagens para o Senhor hoje. Dom Francisco,
Temos muitos motivos para agradecer a Deus nesta data de hoje. Em primeiro lugar, agradecemos pelo dom precioso da vida, dádiva e milagre unicamente divino. Celebrar a vida no altar da Eucaristia ganha um sentido grandioso e muito especial, pois na patena é levada por suas mãos e apresentada ao Pai, com as oferendas do pão, está a nossa vida de rebanho e sua vida de pastor. No cálice do vinho é levado e oferecido ao Pai, está a nossa vida de rebanho e a nossa vida de pastor e a sua vida de pastor. E tudo em Cristo se torna especial e novo. Pois bem, dois grandiosos ensinamentos podemos tirar desta data do seu natalício. A primeira, a descrição com que o Senhor quer e sempre celebra esta data. Quanto menos enfeites, melhor. Estamos acostumados com as grandiosas festas de aniversário e as mensagens extremamente ornadas, de muitos elogios e, entre aspas, demonstração de afeto e amor. Mas há um problema nesta cultura efêmera. Tudo de afeto e carinho se resume meramente a um dia e muitas vezes a uma hora. Portanto, este ensinamento calado e discreto do Senhor nos é muito válido. O amor se demonstra no dia a dia, no cotidiano da vida. O segundo ensinamento é a celebração da Eucaristia nesta data. Aqui sim, há um sentido para a vida e para os anos que se passaram e muito mais para os anos que virão. Na missa não há espaço para egoísmo e o Senhor mostra-nos isso celebrando. Enquanto nós comemoramos e rezamos pela vida do Senhor, o Senhor reza por nossas vidas, reza por seu rebanho, reza pela diocese que Deus lhe deu. Dom Francisco, sua vida não é mais sua há muito tempo. Sua vida é totalmente de Cristo e para a Igreja. Sua vida se fez rito. Sua vida é uma entrega. Sua vida é uma beleza por ser de Cristo. Por fim, já que estamos falando da vida que se entrega, não podemos esquecer daquela que é mestra da oferta total a Deus. Sua formação religiosa é, por natureza, extremamente mariana. A ela confiamos a sua vida de pastor. A ela o entregamos como bispo e pai. A ela, quanto tanto tem participação na sua vida, entregamos a nossa gratidão por viver a oferta do Senhor em nossa diocese. Nas mãos maternais de Maria Santíssima está a nossa gratidão pela vida ofertada ao Senhor. Vida longa ao Bispo de Campo Maior. Feliz aniversário. Convido a Assembleia, permissão, nosso Bispo, convida a Assembleia para ficar, mais uma mensagem.
Assembleia, em pé, com a permissão do senhor bispo, ficar em pé, com a ajuda do nosso coral, meu irmão José de Arimateia, aqueles parabéns bem animado, bem alegre, para saudar, agradecer ao Senhor nosso Deus, ao nosso bispo, pela sua permanência conosco. Obrigado a você que nos esteve celebrando conosco aqui na Catedral de Santo Antônio, bem como pelos meios de comunicação. Lembramos a todos que todos os domingos, às 8h30 da manhã, a Santa Missa é transmitida ao vivo, direto da Catedral de Santo Antônio Aparecido, Campo Maior. Pela Rádio Meio Norte FM Campo Maior, na frequência 95,9 e também pela TV Santo Antônio. Siga a nossa Catedral nas redes sociais, é só procurar Catedral ou no Facebook, YouTube e no Instagram. Esta é uma realização da PASCOM, Pastoral da Comunicação da Catedral de Santo Antônio Aparecido. É um rapaz da Frente da Esperança vai passar uma mensagem aqui, tá certo, gente? Bom dia, irmãos. Vamos sentar um minuto. Eu me chamo Antônio. Eu sou do grupo Fazenda da Esperança, aqui de Campo Maior, e nós estamos com essa rifa para ajudar o nosso responsável da Fazenda da Esperança, como os maninhos e as maninhas sabem, nós não temos salário, né? E cada responsável de cada Fazenda da Esperança vão, juntamente com o Frei Hans e Nelson Giovanelli, que são os fundadores do grupo Esperança, até Roma. E para isso nós contamos com a ajuda de cada um dos maninhos e maninhas que queira nos ajudar. Nós temos aqui, primeiro prêmio, R$10.000, segundo prêmio, R$5.000, terceiro prêmio, R$3.000, o quarto e último prêmio, R$1.000. Aí, caso os maninhos e as maninhas se interessem, nós estamos aqui, lá fora na igreja, né? Porque a gente ajudando o irmão, nossa luz vai brilhar cada dia mais. Vocês não estão ajudando a gente. Ajudando a Deus e a esse nosso irmão passar 10 dias aumentando a sua espiritualidade em Roma, junto com o Papa Francisco. Amém, irmãos? Muito obrigado pela atenção. Pronto. Agradeço a Deus pela data, como já rezamos nesta Santa Missa. Agradeço pelas mensagens que comecei a receber desde as primeiras horas, por esta bela homenagem feita pela cúria, feita pelos padres, pelos leigos e leigas, a canção da Ave Maria, a entrega das flores, os gestos, muito obrigado, e peço que continue rezando por mim, hoje, dia 5 de fevereiro, e sempre, como bem disse no comentário, para que eu consiga assumir com maior zelo, dedicação total à missão recebida. Claro, cada um de nós vai guardando sobre nós o peso da própria missão, mas isso não é o mais importante. O mais importante é que a obra cresça, é que a igreja cresça em toda a diocese de Campo Maior. E a minha vocação na igreja também é descobrir talentos. Fico muito feliz quando descubro talentos, principalmente entre os jovens, para o futuro da igreja. Muito obrigado mesmo. Vamos rezar pelas vocações, afinal de contas, é das famílias, regulares ou irregulares,
sofridas ou não, é das famílias que nascem as vocações. Rezemos juntos. Jesus, Mestre Divino, que chamastes os apóstolos a vos seguirem, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Amém. Não poderia terminar esta missa sem que convidasse a todos para que cantássemos a consagração a Maria Santíssima no título de Nossa Senhora de Fátima. Cantemos a consagração. Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. A missa demorou um pouco mais, mas o culpado é o padre Gilberto, viu? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Na intercessão de Maria Santíssima, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Bom dia, meu irmão, bom dia, minha irmã, boa semana. Até amanhã, programa Somos Todos Irmãos, Rádio Meio Norte FM, 7 horas da manhã. Ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus.